Vá em frente, B negativo. Você faz o meu tipo. Estou vendo que você possui algo muito valioso dentro de você. Estou vendo que você possui algo muito valioso dentro de você. Se importa em fazer uma doação? Vamos, eu quero que saia tudo. O sangue está engrossando. Maravilha. Tem algo a fazer.